Bom dia, a gente está com essa furadeira que veio com problema, o pneu antigo se gastou, né? E o novo que a gente instalamos nela para usar ela. E eu já desmontei, vou montar ela logo, né? O vídeo não ficar muito longo. Aqui é a parte de cima dela, para encaixar, aqui para fechar. Vamos fechar aqui. Pivô dela aqui, de caixa, encaixamos, né? Vamos colocar aqui na outra parte, passando para coisa, né? Aqui é o para ligar ela aqui, ligar aqui, soltou. Aqui, deixa eu colocar assim de novo aqui, para encaixar aqui como foi, encaixar aqui. Isso aqui é uma furadeira antiga, né? Esse cara tava com esse probleminha aqui, que era, ela ligava, mas não batia. Então eu vou só fechar aqui, a gente já testar ela, né? A gente trouxe ela para uma SG, então é só fechar aqui, parafusar. Então o parafuso aqui. Calma aí. Então a gente tá. Achou aqui. A gente já trocamos tudo, né? Já fizemos manutenção nela. Só colocar o parafuso aqui no lugar. Colocando. Fazer o teste aqui para o cliente. Já vamos ver. Então esse aqui era o problema, era aqui, né? Desgastou, trocamos, fizemos a manutenção e vamos devolver para o cliente. Onde ele levou foi cobrado R$500, com 150 a gente finalizando isso.